sejam muito bem-vindos a mais um Knife na TV, diretamente de Ushuaia, Argentina. E hoje eu acordei e fiquei sabendo que vai ter uma surpresa aqui do Mário, do Brasileiros em Ushuaia. Eu já tô de exército, tô preparado pra surpresa. E qual que é essa surpresa? Cara, hoje nós vamos fazer um passeio radical, muita aventura. Vamos fazer aí um off-road, vamos passar pelos bosques fueguinos aqui na Terra do Fogo. Vamos fazer um circuito muito punk mesmo, adrenalina lá em cima. Vamos passar por Castoreira. Lagos Escondido, Fagnano, que é uma região muito bonita. Vamos parar numa estância na beira do lago. Cara, tu vai curtir demais, cara. Vai ser bom demais. E eu vou levar você junto comigo. E detalhe, a primeira parada é onde, galera? Aqui gravou o filme O Regresso, em que o Leonardo DiCaprio ganhou o Oscar. É isso mesmo, produção? E foi a última cena do filme, foi aqui. Então confere essa imagem aí. Estamos aqui em Vale Carbajal. Muito bem, Carbajal. Ó, você que tá aí de casa, fala com a gente aí. Carbajal. Carbajal. E me conta aqui, fiquei sabendo que tem uma novidade que liga aqui com a Antártica. Qual que é? Não, aqui nós estamos em plena Cordilheira dos Andes. Essa aqui é uma cadeia de montanhas que ela mais uns 2 quilômetros, mais ou menos. Ela chega até o Chile. Ali ela afunda, vai por debaixo da água, ela vai ressurgir na Antártica. É impressionante, é incrível. Gente, olha que visual maravilhoso. Pera aí. Galera, o trabalho daquele senhor é esculpir a madeira. E a madeira é típica aqui de Ushuaia. E a madeira daqui, como vocês podem conferir, essa é a madeira mais clara e a mais escura da Argentina. E o trabalho dele é muito bonito. Ele faz pinguim, jacaré, todo tipo de coisa. Confere aí. Estamos aqui com o Diego e o Diego vai explicar pra gente onde que a gente tá, porque aqui a gente pisa e afunda, gente. Estamos na turba. Na turba, é um valle de turba, é uma acumulação de sedimentos, uma acumulação de restos fósiles, de vegetação, de animais, que se, com o passo de los anos se vão acumulando. Onde temos os valles de turba, é indicador preciso que antigamente houve um glaciar. Todo este lugar onde estamos parados agora, há 20 mil anos atrás, era todo um glaciar, uma hielera gigante. Se comunicaba con Canal Beagle y con el glaciar Perito Moreno. Muy bueno. Muy bueno, es muy bueno. Tenemos aquí, se usa como fertilizante, conservante, colorante, combustible, tiene muchas propiedades. La sensación muy linda que es caminar sobre un colchón natural. Estamos agora em El Mirador de la Suegra, ou seja, galera, você que tá aqui em Ushuaia, trouxe a esposa, trouxe a namorada, trouxe o marido, trouxe o namorado também, e não gosta da sogra, trouxe ela pra cá também, aqui a gente resolve o seu problema. Mirador de la Suegra, você vem pro passeio e volta se a sogra, porque ela fica lá embaixo. E agora a pergunta que todos queremos saber, Vivi, nosso câmera, você vai trazer sua sogra aqui?
Estamos diretamente de uma castoreira aqui em Ushuaia. Gente, se liga no impacto ambiental que os castores causam aqui. É parceria aqui na TV Brasileiros em Ushuaia na busca de um castor. Mário, você vai cair, mano. Ai. Ai, não. Mário do céu. Fruta é essa, Diego? Pela Camain, frutilla silvestre. Gusta experimentar? Prova. Buena? Muy. Muito bom. Muy, muy buena. Come una. Gato. Ó, vou deixar pra vocês experimentarem. Em nome do Vivi. Toma. Boa. Gente, dá uma olhada. Isso aqui é a madreira. Gente, isso aqui, ó, são respiradores dos castores. A pata, a pata, a pata. Vestígios. Na Terra do Fogo eles podem chegar a medir quanto? 1,20 m de cabeça a cola e em promédio 40 quilos. Galera, estamos em cima da madreira. Madreira de castor. La madriguera. El castor está viviendo dentro de la madriguera. Una cámara seca sobre el nivel del agua. Estamos tratando de ahuyentar, de espantar al castor para que salga afuera. Pueda, mira, si vemos ahí, mira. Mira. ¿Cuál es la historia de los castores aquí en Ushuaia, Diego? El castor fue introducido en 1946 por el ejército argentino para generar la industria peletera, la industria de las pelis. Pero el castor se encontró en Tierra del Fuego con un lugar de buen clima, abundancia de alimentos y ningún predador natural. Un verdadero paraíso para el castor. Y la piel del castor en Tierra del Fuego no tuvo valor comercial. Fue por eso que la gente lo dejó libre, lo liberó en una isla donde no molestaba a nadie. Y de 50 castores en 1946, actualmente hay una población estimada en 200.000 castores. Números estimativos, son números certeros. Chachos loucos, agora iniciaremos nosso off-road, isso mesmo. Acompanhe essa aventura que o programa de hoje está muito legal. Vem comigo. Isso mesmo, gente. Olha que vista linda. Eu tô com muita vontade de entrar nessa água, que é uma água doce. Porém, tá um pouquinho frio. Eu vou deixar pra outra vez que eu vier aqui. Mas, galera, fiquem com essas imagens desse lugar, que é maravilhoso. E já já também a gente vai andar a cavalo, a quadriciclo. Vai ser um rolê muito da hora. Então vem comigo. Fiquei sabendo que a gente é exclusivo. É isso aí, cara. Trouxe vocês aqui para um lugar muito exclusivo, massa. Esse lago que vocês estão vendo aqui é o Lago Fagnano. É um dos maiores lagos da América do Sul. Ele tem 106 quilômetros de extensão. Parece que a gente está no mar, né, cara? É impressionante. É água doce aqui. A gente vê as montanhas aí ao fundo. Esse lugar é muito privilegiado, muito especial, ímpar, exclusivo, que a gente trouxe a galera da Band, grande da visão aqui para conhecer.
conversando comigo? Galera, a gente tá aqui com o Facundo, que é dono aqui da estância, e é de geração em geração. Primeiro era o avô dele, agora é o pai, agora ele tá no comando aqui. E o que que a gente vai fazer hoje? Bom, agora a gente vai fazer um pequeno passeio de quatriciclos, com um pouquinho radical, com emoção, pra gente desfrutar aquilo que é a fazenda. E depois, quando acabamos isso aqui, que é um trajeto de uns 40 minutos, fazemos um pequeno passeio de cavalos. Então acompanha aí, galera, tá muito legal. Estamos no meio da floresta e encontramos a barba de velho. Mário, me explica o que significa isso. Bom, a barba de velho é um lick, que seria como um parasita para a gente. Então, assim, isso significa, quando a gente vê a barba de velho, que aqui é um ambiente absolutamente puro. Ele precisa de 95% de ar limpo para que ele possa sobreviver e existir. Então, ou seja, aqui, onde a gente anda, a gente vê muito. E vê umas gigantes. Ou seja, aqui é um ambiente muito puro, um ar limpo. Ou seja, eu não ia te trazer para um lugar que não tivesse ar limpo. Tá vendo? Aqui é até ótimo de respirar. Se você está com doenças respiratórias, vem para o Ushuaia também. Claro, o Ushuaia é bom para tudo. Cura tudo. Galera, acabamos de fazer o passeio de quadriciclo muito legal, muito radical. Agora a gente vai dar uma volta de cavalo, isso mesmo? É mesmo, assim. Vamos ter uma pequena aventura de cavalgada. Vamos a fazer um pequeno trajeto de uns 20 minutos, 30 minutos de cavalo. É isso, gente, vai presenciar. Então vamos ver se a gente é uns cowboys e tal. Então vamos que vamos. Galera, estou com a família Fernandes, a dona aqui dessa estância maravilhosa. E eu estou com a terceira e quarta geração e eu vou pedir para eles contarem a história da família, que é muito legal. A história começa a princípio do siglo de los 90, com a chegada de meus abuelos a Buenos Aires. E o nascimento de meu papá em Buenos Aires, venían de España, de Europa. E a acção é venir a trabalhar meus abuelos ao presídio de Ushuaia. O presídio de Ushuaia, já em 1913 hasta 1947. Ahí empieza la historia de la familia Fernández, la primera generación. Después mi padre, con los años, buscó un desarrollo económico para vivir y criar su familia y fue pionero en la ocupación de estas tierras allá por 1937, en la cual empezó una unidad económica de cría de ganado ovino y equino. Y bueno, llegamos a estos tiempos hoy con la cuarta generación, en la cual le hemos dado un impulso turístico importante estos últimos años con brasileros en Ushuaia, con Mario, y ya de cientos y cientos de brasileros que han venido a la excursión de 4x4, al día de estancia, verdaderamente felices los brasileros. Les gusta mucho el lago, la nieve, la cordillera, los bosques, y bueno, lo importante de esto es que es un emprendimiento familiar. Deixa un recado para los brasileros que están pasando aquí por Ushuaia. Oi, gente, aquí está la familia Fernanda esperando vocês. Tem um monte de coisas para fazer, uma natureza belíssima. E a gente espera aqui, tem meu irmão menor aqui também, a gente, todo mundo é quarta geração. São bem-vindos aqui. Venga para Ushuaia!
Atuando nas áreas de segurança, limpeza e conservação, o Grupo Perfect provém soluções cada vez mais inovadoras na prestação de serviços. Com o Grupo Perfect, você conta com uma empresa íntegra, que acompanha todas as questões legais referentes às contratações, trazendo até você os profissionais mais qualificados. Nossas equipes são devidamente monitoradas por supervisão especializada. Acesse o nosso site e agende uma visita. O Grupo Perfect tem a solução para você. Galera, acabamos de fazer o passeio 4x4, que a gente entra no carro, vai no meio do bosque, na floresta, ao pôr do sol, e agora a gente tá aqui no meio do bosque e vai ter um jantar típico da comida argentina, vamos comer umas carnes e tal. Então fiquem com essas imagens. Cara mais louco que eu, que é o Bola. Oi. E me explica um pouquinho pra onde a gente tá indo primeiro. Bom, aqui a gente vai fazer agora hoje a navegação pinguineira, que é uma navegação de 4 horas e meia. Vamos estar passando agora pela Ilha dos Lobos Marinhos, depois a Ilha dos Pássaros, que são os cormoranes. E depois a gente vai fazer uma navegação de 40 minutos aproximadamente até a Ilha Martílio, onde estão os famosos pinguins. Estamos chegando agora na Ilha dos Pássaros, que são os cormoranes, onde tem 6 variedades de cormoranes nessa ilha. E o pessoal, quando chega nessa ilha, já começa a confundir muito, pensando que já chegou na Ilha dos Pinguins. Vocês podem ver que tem uma característica muito parecida com os pinguins, com a pequena diferença que eles voam. Agora numa das primeiras ilhas onde se pode avistar os primeiros leões marinhos, os lobos marinhos. Essa coloração branca, eles utilizam essa pedra como banheiro. Estamos na frente do farol Les Eclairs, isso mesmo, me conta um pouquinho desse farol. Bom, o farol Les Eclairs, em francês ele quer dizer o iluminado, ele é muito confundido com o famoso farol do fim do mundo. Na verdade, esse não é o farol do fim do mundo, é o farol Les Eclairs. O farol do fim do mundo ele está em outra ilha, que sai nas histórias do Júlio Verne.
Galera, agora a gente tá aqui na cabine do comandante, área VIP aqui do barco. Confiram essas imagens que só no Kinaip na TV você vai ver, né? Galera, estamos aqui com o capitão do barco, Sebastião, e ele vai explicar um pouquinho pra gente como funciona a navegação. Sim, que tal? Buenas tardes. Ahora nosotros nos estamos dirigiendo a Isla Martillo, que es una isla donde se encuentran los pingüinos. Estamos más o menos a una hora de arribar a la isla. Y ahí vamos a permanecer más o menos 15 a 20 minutos viendo las tres especies de pingüinos que se encuentran acá en Isla Martillo. Sí, un poquito a tu derecha. ¿Derecha? Un poquito. Un poquito más. ¿Más? Un poquito más. Sí. Un poquito más. Galera, eu tô aqui no canal Beagle, que liga o Oceano Atlântico, o Oceano Pacífico, e eu estou entre o Chile e também a Argentina. Então eu sou um garoto viajado internacional, eu tô entre os dois. Galera, agora a gente tem uma curiosidade muito legal, me explica aí, Bola. Tá vendo toda essa parte aqui atrás, dessas montanhas? É tudo mato. Aproximadamente 2 mil pinguins aqui na ilha e 3 pinguins imperadores. E dizem que esse ano é o ano que mais tem pinguim imperador na ilha, que é o terceiro veio esse ano. Que ano retrasado tinha 1, ano passado tinha 2 e esse ano tem 3. Mas só que até agora eu só consegui ver 1, galera. Depois de um dia cansativo, a gente vai passar aqui no bar para poder relaxar. Só que a gente está num bar diferente, a gente está num bar gelado. E lá dentro é menos 15 a menos 16 graus. Então, você vai aguentar? Vem comigo. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. Estamos parecendo a Frozen, hein? E aí? Pois é, agora entrar no bar de gelo, 15 graus negativos aí. Vocês vão ver como é que é lá dentro agora. Vambora? Galera, eu tô sentado aqui num sofá todo feito de gelo. Foi esculpido por uma motosserra. E olha aqui, as paredes, tudo aqui é feito de gelo. Galera, agora vamos fazer um brinde com licor tradicional argentino, que é de doce de leite. Porque todo mundo que vem aqui na Argentina tem que provar o doce de leite, né? É verdade. O pessoal, o famoso doce de leite aqui na Argentina,
também tem licor, pessoal. Então a gente vai provar agora esse licor doce leite e vamos ver o que mais tem aí para nós, né, Davi? Muito bom, muito bom. Uma delícia. Vem para o Ushuaia, vem para esse bar. O que vai fazer agora? É Fernet. Fernet é uma bebida típica da Argentina. Todo argentino toma junto com os amigos, um churrasco, alguma coisa. Nada mais é do que um fermentado de ervas, que o pessoal, na verdade, o início dele, do Fernet, ele é italiano e ele foi feito para ser digestivo, para tomar puro e digestivo. Aí veio o argentino, colocou uma coca e descobriu que dá para a gente ficar bem feliz com o Fernet. Então vamos provar. Mano, é muito forte. Manda outro, Lautaro. Que é uma delícia. Toma. Não, não posso, não posso. A gente tá a trabalho. É uma delícia. Adoro Fernet. Agora vamos embora do Ice Bar para provar o frutos do mar mais tradicional aqui de Ushuaia, que é a famosa centorra. Então vem comigo. Estamos aqui no Világio e agora vamos comer a famosa centoja, é isso mesmo? Exatamente, a centoja, que é a famosa centoja aqui em Ushuaia, famoso caranguejo gigante. Galera, olha isso. Ela vai levando para a bandeja e vai levar para a cozinha. Chegou a famosa centoja. E, cara, como é que eu vou comer isso? Aqui em Ushuaia, o que a gente vai usar? Tesoura. Vocês vão conferir agora como é que é o comer a centoja. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais aqui na Band. Também tem reprise no YouTube da Vicky Knipe, no Knipe na TV. Também siga no Instagram da Vicky Knipe. E fiquem ligados que essa viagem tá muito top. Nas áreas de segurança, limpeza e conservação, o Grupo Perfect provém soluções cada vez mais inovadoras na prestação de serviços. Com o Grupo Perfect, você conta com uma empresa íntegra, que acompanha todas as questões legais referentes às contratações, trazendo até você os profissionais mais qualificados. Nossas equipes são devidamente monitoradas por supervisão especializada. Acesse o nosso site e agende uma visita. O Grupo Perfect tem a solução para você.